Hoje nós vamos estar mostrando aí para vocês como fazer a ligação do seu exaustor usando aqui uma chave seletora com três posições. Percebe que a nossa chave seletora, ela tem aqui dois contatos normalmente abertos. Então, quando eu giro a minha chave seletora de um lado, eu vou estar fechando um desses contatos. Quando eu giro a minha chave seletora para o outro lado, eu abro o contato que estava fechado e fecho o que estava aberto. E no meio, nós desligamos aí os dois contatos. Aqui então nós temos o nosso exaustor. Esse exaustor, ele é alimentado na tensão de 220 volts, sendo fase e fase. Então nós já temos aqui o nosso disjuntor bifásico, onde nós temos duas fases entrando no nosso disjuntor bifásico. Percebe que nós temos aqui três fios no nosso exaustor, sendo um comum, que é esse vermelho, aonde nós vamos estar ligando direto uma das fases do nosso disjuntor nesse fio vermelho, que é o comum do nosso exaustor. E temos aqui dois fios pretos, que são os retornos aqui do nosso exaustor. Então, um desses fios, ele faz a função de ventilador, o outro de exaustor, ou seja, um desses fios vai ligar, fazer com que o meu exaustor gire no sentido horário. O outro fio vai fazer com que o meu exaustor gire no sentido anti-horário. Então nós já vamos estar pegando a fase aqui do nosso disjuntor. Vamos estar ligando direto nesse fio vermelho. Vamos estar dando início aí à ligação do nosso exaustor usando aqui a nossa chave seletora aí. Aqui nós temos o capacitor do nosso exaustor, que a gente vai estar mostrando também aonde que é ligado esse capacitor. Então vamos estar ligando aqui o fio vermelho, vamos estar mostrando isso aí para vocês na prática. Então aqui a gente já ligou o fio vermelho direto ao nosso disjuntor, ligamos aqui em uma das fases, como vocês podem ver. Feito isso, nós vamos pegar essa outra fase do nosso disjuntor. Vamos estar ligando aqui nos dois bornes 3, que são dos contatos aqui normalmente abertos da nossa chave seletora. Então nós vamos estar alimentando esses dois bornes 3 da nossa chave seletora. Vamos estar mostrando isso aí para vocês na prática. Então aqui a gente já ligou a outra fase do nosso disjuntor. Percebe que nós ligamos aqui, ó, nos dois contatos 3. São os contatos normalmente abertos aí da nossa chave seletora. Então essa fase entrou nesse primeiro borne 3. Daqui nós fizemos esse jumper para o outro borne 3 desse outro contato normalmente aberto. E percebe que sobrou aqui os dois contatos, os dois bornes de número 4 da nossa botoeira. Então nesses dois bornes 4 são aonde nós vamos estar fazendo a ligação aqui dos dois retornos do nosso exaustor. Um dos retornos nós vamos ligar em um dos bornes 4 aqui, ó, o outro retorno no outro borne 4 da nossa chave seletora. O capacitor nós vamos ligar aqui, ó, percebe que o nosso capacitor tem dois fios pretos. Então nós vamos ligar um fio em cada retorno aqui do nosso exaustor. Percebe que nós ligamos aqui o nosso capacitor, ó. Os dois fios do nosso capacitor nós ligamos nos dois retornos do nosso exaustor. Feito isso, nós vamos ligar esses dois retornos, como eu disse para vocês, um dos retornos nesse borne 4 da nossa chave seletora, o outro retorno nesse outro borne 4 aqui, ó. Vamos estar fazendo essa ligação, vamos estar mostrando esse aí também para vocês na prática. Então aqui a gente já fez a ligação, percebe que dos dois bornes 4, dos dois contatos normalmente abertos da nossa chave seletora, nós ligamos os dois retornos, sendo o fio preto do nosso exaustor. Então nós fizemos essa ligação junto com o capacitor aqui, ó, como vocês podem ver aí. Agora nós vamos estar ligando o nosso disjuntor, vamos estar ligando o nosso exaustor através da nossa chave seletora. E vamos estar mostrando isso aí para vocês na prática também. Então a gente já ligou o nosso disjuntor. Vamos estar girando a nossa chave seletora para um lado.
Então, como vocês podem ver, quando eu giro para esse lado, o meu exaustor ele funciona no sentido anti-horário. Quando eu giro para esse outro lado, o meu exaustor funciona no sentido horário aí. Então é mais um vídeo rápido, mais um vídeo simples. Eu espero ter ajudado vocês. Curta, compartilhe, deixe seu like, se inscreva também no canal para você que ainda não é inscrito.